Banrisul Cartões fechou 2013 com um lucro líquido de R$ 41 milhões, o dobro do registrado em 2012. É um mercado muito concorrido, a gente tem novas empresas entrando, mas mesmo assim a gente está conseguindo crescer acima do mercado e a nossa expectativa é continuar crescendo acima do mercado nos próximos 4, 5 anos e ganhando mercado tanto no Rio Grande do Sul quanto fora do Rio Grande do Sul. A Banrisul Cartões vai criar uma nova operação para os Jogos da Copa, o mobile. A ideia é nós trabalharmos com o mobile fortemente, principalmente aqui em Porto Alegre, em táxi. Tá? A gente vê um potencial grande para isso. E também atende uma necessidade para a Copa do Mundo, o pessoal que vem de fora poder pagar com o cartão. E segmentos de pessoa física, vendedores, de porta em porta, isso todos são segmentos que são muito aderentes à transação com o celular.